Olha o Pradão aí. Bom dia! Agora ficou. Um ótimo dia para todos vocês. Nós estamos muito felizes em estar aqui comemorando com vocês. Nós somos cidadãos do mundo Cred Citrus. É, estamos aqui para comemorar esse dia tão especial. 40 anos, 40 anos, não? É isso, né? 40 anos. Eu já tanto tempo que eu até me esqueço. A gente vai ficando 40 anos só de Cred Citrus, né? E a gente está numa cidade linda que é Olímpia, não é mesmo? Isso mesmo. Estamos aqui para festejar. Com certeza. Na estrada rumo aos 40 anos. A vontade prove a nossa qualidade. Põe o guardanapo agora, xerri, e sirva-se à vontade. Só beijinho e on the best, veja o que o serviço serve. Crianças, pula-pula, fábrica de cupcake, algodão doce. Temos também eventos para a comunidade, como a Unimed, onde eu vou, estão aqui fazendo os exames para toda a população. Temos também nossos parceiros cooperados que possuem empresas aqui na cidade de Olímpia, que estão expondo seus produtos aí com preços atrativos para toda a comunidade. E o mais importante, né, que tudo que está sendo consumido aqui de bebida e comida, nós envolvemos as entidades sociais aqui da cidade. Elas estão fazendo a comercialização de produtos e toda a verba arrecadada dessas vendas serão destinadas inteiramente para essas instituições de caridade. E a cooperativa, quer dizer, há 40 anos atrás, era ainda é uma cooperativa de crédito rural, mas hoje ela se modernizou, ampliou muito, né, Fábio? Exatamente. Atualmente nós somos a maior cooperativa de crédito do país e há 6 anos atrás nós passamos a ser, como denominado no Banco Central, uma cooperativa de livre admissão. Então nós nascemos rural, como você falou, porém hoje qualquer pessoa de qualquer ramo de atividade pode se associar à cooperativa e usufruir de todos os benefícios das taxas sensacionais que nós temos aqui no nosso portfólio. Tá bom, e esse encontro aqui também é para não só captar clientes, mas também, digamos, para divulgar ainda mais essa filosofia de trabalho, né? Na verdade, nós estamos aqui em Olímpia desde 2000. Então, 23 anos? 23 anos, e hoje nós estamos retribuindo um pouco, né? Bem pouquinho, toda a recepção que nós tivemos, a receptividade, tudo que a cidade nos proporcionou. Então hoje nós temos um PA aqui que é muito importante para Cred Citrus. Então nós não estamos fazendo um evento somente para o associado. Nós estamos juntos com o associado dando esse presente para a cidade. Tá bom, então. Obrigado. Muito mano. Obrigado a todos. O Instituto Cred Citrus faz a parte da responsabilidade social da Cred Citrus. Hoje nós fazemos vários projetos graças à participação de cada cooperado na Cred Citrus. Um percentual das sobras vem para o Instituto e nós fazemos projetos na área social, ambiental, cultural e educacional. Venha nos visitar, nós estamos distribuindo cofrinhos para as crianças aprenderem desde cedo a poupar e conseguir conquistar os seus sonhos. Nós acreditamos no poder da transformação da educação financeira. A sede onde fica, Tânia? Em Bebedouro, aqui Bebedouro. No interior de São Paulo mesmo. E abrange todas as unidades, né? Isso, em todas as unidades a gente busca fazer projetos. Aqui em Olímpia nós já apoiamos o asilo, vamos apoiar a ONG Humanizar, então a gente está sempre próximo para trazer essas oportunidades e gerar impacto positivo na sociedade. Tá bom, Pamela, obrigado. Obrigada, esperamos vocês.